Scorpion. Kano. Striker. O que você tem de escorpião? Eu tenho a força e a ferroada de um. Round one. Fight! Sector. Proponho um torneio. Shirai Ryu contra um Gad. Seria um excelente teste para todos nós. Eu sugiro que não brinque com o Liu Kang. Oh, o quê? Vai me queimar com fogo estelar? Ah!
se prepara. O suficiente. Round 2. Fight. Geras, Serena. Estou preocupado com Tomás. O que a ampulheta mostrou a você? Round 1, fight! Kano. Você também já foi um Lin Kuei? Eu nunca seria um daqueles vermes. Round 1. Fight. Finishing. Storm wins.
Jiangsu, Quan Chi. Com certeza tenho algo que você deseja. Nada seu despertaria meu interesse. Round 1. Assim que o titã Shamsung foi derrotado, Li Han e seus seguidores começaram a nos caçar. Estávamos acuados e fugimos para o Japão. Lá, pedimos abrigo a uma antiga amiga da família. Quando jovens, nós brincávamos juntos. Mas Harumi Shirai já estava crescida e liderando o clã. A força, beleza e inteligência dela me cativaram. Harumi ficou muito irritada com a traição de Bi-Han e concordou em me ajudar a forjar um novo clã, um capaz de enfrentá-lo e defender o plano terreno. Ela se mostrou uma aliada valiosa. E com o tempo, ficamos próximos. Para honrar Harumi e prestar respeito à minha nova noiva, eu dei o nome dela ao clã, batizando-o de Shirai Ryu. Agora a batalha contra o meu irmão começará de verdade. Os Shirai Ryu não descansarão até Bi-Han ser vencido e a honra dos Lin Kuei restaurada.